Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo aqui do Rotina do Trader no gráfico. Rotina do Trader que faço todos os dias aí para vocês, para mostrar a nossa rotina, como que é o nosso dia a dia, nossos resultados e tudo mais, o que, que a gente está aplicando, qual a mentalidade correta aí para estar seguindo os trades. Todos os dias o pessoal que me segue no EAD, lá no www.shakeTraderPro.com.br, acompanha com a gente aí todo o racional aí do que a gente tem que entender do mercado, correções de, tô abordando esses meses agora, esses 2 meses para frente aqui, só correções de vícios para depois a gente entrar firme aí com o pessoal que for fazer o treinamento presencial. Treinamento presencial em dezembro, mais os treinamentos que a gente já foi feito aí, eu quero pegar e dar uma levantada grande nessa turma. Tá? Preparar pessoal aí para a virada desse ano, para a galera já entrar o ano com um ano bem legal. Então, todos os dias, você que está chegando agora também, às vezes tá, nunca assistiu meus vídeos aqui, está chegando agora, pega o material gratuito, eu tenho o link aí na descrição do vídeo, no Telegram, canal Telegram, que você aí na descrição desse canal aí, a gente tem um canal de materiais com todo o conteúdo que você precisa, selecionado e grátis. Você não vai me ver fazendo lives aqui, que eu vou fazer 4 aulas, tudo, não. Eu já tenho conteúdo diário aqui, mostrando resultado, mostrando bastante coisa aí que eu sei que ajuda, muitos ajudaram já a mudar o caminho. Mas agora a gente está numa um ideal diferente, a gente quer fazer o reset. O reset da sua cabeça aí, o cara que não ganha dinheiro, não consegue ganhar dinheiro. A gente quer fazer o quê? Mostrar para você caminho para você fazer esse dinheiro. Fazer dinheiro todos os dias, fazer dinheiro da forma que a gente faz aqui. Lembrando que é do meu jeito, do jeito que eu faço, não é do jeito que é feito por aí. Se fosse do jeito que era feito por aí, o jeito que todo mundo faz e tudo mais, provavelmente você não. Tá, qualquer cursinho que você faz aí, você ia ganhar dinheiro, tá? Eu falo para a galera sempre que eu só acredito em resultados e mostro todos os dias, tá? Nessas contas aqui, eu estou mostrando média, tava 5 meses mostrando média de 20 mil, tá? Reduzindo aí para até 3 mil tal, nas continhas ali do EAD e tal, a 500 a 3 mil reais. E aí eu mostro para vocês. Hoje é um dia que o pessoal perguntou para mim assim: ô Sheik, mas esse dia tá muito difícil, tá muito difícil. Ah, pessoal, tem dias que são complicados para você colocar o stop, entrar na operação, tá? E tudo mais, tá? Aqui, ó. Resultado de hoje é esse aqui, ó. Resultado de hoje aqui, ó. R$ 9.683. Não bateu 10 mil ainda. Só que foi feita muitas operações, tá? Quando passa de 5 operações aí, para mim eu acho que é muita coisa já, tá? 5, 6 operações, 8 operações é demais. Por quê? No meio disso tudo tem scalps, né? Tem trades de alvo, aqui, ó. Trades de alvo, né? Os dois primeiros trades, trade de alvo, trade de alvo, trade de alvo, tentativa de trade, stop no positivo, tentativa, stop no positivo, tentativa, stop de positivo e trade parcial, tá? Então assim, não são todos esses trades aqui que teve sucesso. Esses dois aqui foram trades completos e esse aqui também. O resto aqui, ó, tudo foi tirado, mas tirado no positivo. Tá, esses dois aqui quase ficou estopado no stop, né? Se eu tivesse deixado talvez esse trade rolar e esse rolar, eu estaria já fechado com uns 10 a 15 mil reais, tá? Mas hoje o mercado tá muito, o pessoal falar tá muito difícil, tal, não, ele tá andando mesmo, tá numa amplitudezinha um pouco maiorzinha ali e tá na tendência. Ele buscou o rompimento. Quando ele dá esse primeiro rompimento, a gente basta entender esse primeiro rompimento e seguir esse rompimento. A gente tem que ir na sequência. E quando você pega, às vezes, fim de movimento, mesmo que a gente pega no começo de movimento aqui, explicar aqui para vocês, mesmo que a gente começa aqui e pega no começo do movimento, legal, ele vai dar o quê? Ele dá uma oscilada. Essa oscilada aqui que ele dá, se você não entender, você acaba estopando sua operação. Então, assim, a gente tinha stops aqui, ó. A gente tinha stops aqui, tá? Com entradas aqui nessa região aqui, tá? Poderia aqui nessa região
manter venda se ele rompesse esse fundo, tá? Caso contrário, só compra o dia inteiro, dia inteiro. Eu armei isso aqui hoje pro pessoal, né? Eu armei certinho assim o ponto de. Você pode até fazer um scalp de venda no começo, passou desse ponto, estopar e só andar com preço. Com alvos parciais aqui e alvo total aqui. Lembrando que, se ele voltar dessa região aqui, se ele começar a voltar dessa, ele pode testar aqui e voltar tudo para cima. Se ele voltar, ele pode romper, voltar e ir embora. Se ele voltar dessa região, a gente pode ter uma reversão legal. E a gente tem uma reversão legal até aqui, ó. Até aqui. Aí você fala para mim, mas como que eu vou saber isso? Como que eu sei isso? Tudo isso aí é analisado pelo contexto do movimento, tá? Existem intenções, existem vontades aqui. É lógico que você. O mercado conta uma historinha pra gente, tá? Então eu não analiso só o candle, eu não analiso só o movimento, tá? Existe também entendimento de mercado, tá? Existe. Hoje vocês estão encontrando muita dificuldade porque o mercado está praticamente parado. Esse tipo de movimento não tem como explicar para um cara que vai fazer scalp esse tipo de movimento. Você consegue explicar o quê? O que a maioria das pessoas às vezes vai tentar te explicar e não consegue te explicar é que aqui você está operando numa região de suporte, ó, suporte. Aqui, ó, suporte, suporte. Entre esses dois pontos. Olha aqui, ó, esse aqui é o teu suporte, uma região de suporte. Tá? Sabendo que nessa região aqui a gente pode contar com uma venda. E se ele ficar acima desses pontos, o que que acontece? Ele dá uma alta grande aqui. Tá? Então a gente não pode contar o quê? Eu vou vender porque agora eu vi que ele entrou força de venda. Não, e se ele fazer uma correção aqui no gatilho para te dar uma venda? Então falta o quê? Falta entender onde estão meus gatilhos, onde eu estou na operação e no contexto maior. Isso dá um nó na cabeça de qualquer um, porque você vai estar no ponto bom de venda, tá? Só que aí vai estar lá feliz, começou a operação positiva, foi lá e estopou. Ou aqui, começou a operação positiva, legal, agora vai, fez o parcial, tá, agora vamos, voltou, tirou você no zero, tá? Nesse caso a gente fez até essa operação aqui, que é uma operação que eu dei pro pessoal aí no 3K, que é um scalp aqui, ele pagou os dois scalp, pagou o primeiro, pagou o segundo, tá? Se quisesse fazer scalp aqui, pesar a mão, bater meta pesada que dá. E aí, você tem outro trade aqui, ó. Trade legal aqui, aceitando o stop aqui no início, tá? Batendo o alvo aqui, parcial, voltou, stop no 0 a 0, você não perde nada, você ganha uma grana. Ou você stop aqui, nesse primeiro ponto, tá? E aí, aguardo o preço trabalhar, e aí tem um detalhe pra galera desse método de 3 a de 500 a 3 mil por dia. Você pode deixar o preço trabalhar de boa. Se na segunda vez aqui ele nem rompeu o fundo, nem nada, nem passou firme aqui, nem fez gatilho, nada, espera esse preço voltar. Se ele voltar de novo, lá depois à tarde, agora são quase 2 horas da tarde, lá à tarde você vem e faz de novo. Você não precisa buscar, querer entrar, forçar a entrada, tá? Começa a observar, o mercado faz esse zigue-zague sempre. Se você inventar de entrar na operação, já limita o stop, tá? Deu errado, não joga teu dinheiro fora, tá? Hoje era um dia que, em tese, na cabeça de todo mundo tá difícil de tirar dinheiro. E a gente nem stop não toma. Lógico, faz as operações não estão dando 100%. Elas estão dando parciais, elas estão dando duas, quatro operações aqui foram perfeitas. O resto da operação só mediana ali, ele vai e volta, ele tira você na operação. Tá? Isso que não é nem o stop no 0 a 0, é a matemática do negócio ali para a gente conseguir sair positivo. Porque em tese, para quem não entende, é um mercado difícil. Em tese, para quem não entende nada e tem setupzinho, é um mercado difícil. Esse resultado não vem na brincadeira, não vem de qualquer jeito, não vem fazendo preço médio. Tá? Não é preço médio, não é nada, é fazendo a coisa direitinho aqui, no ponto certo, estopando quando tem que estopar, mas a gente evita de stop, deixar o preço trabalhar e tirar nosso financeiro. O que importa para a gente é o financeiro, e aí vem o grande reset que a gente vai dar nessas pessoas que estão entrando no EAD, que vão fazer o treinamento presencial em dezembro. Tá? Vou trabalhar isso, vou trabalhar estratégias objetivas. Para você fazer, começar a fazer dinheiro, seguir uma sequência de ganhos e proteger teu capital. O day trade é muito bom desde que você não faça essas bobeiras, mistureira de swing trade com day trade,
mistureira de ações com isso, com aquilo, não mistura nada não. Aqui a gente vai falar sobre o quê? Sobre especulação pura no mini índice, no mini dólar, tá? Aproveitando o mercado do jeito que ele é aí, mais nada. O resto não interessa pra gente. O resto a gente não vai falar de ações, não vai falar nada, vai falar só sobre isso aqui. Coisa que uma pessoa pode iniciar na bolsa com pouco dinheiro e fazendo devagarzinho. Só não pode fazer de qualquer jeito, não pode fazer na emoção. O que eu tava falando aqui para vocês, olha aqui, olha, bateu no suporte, suporte você compra. Se você deixar da forma simples, analisar da forma simples aqui, ó, olha lá, analisa da forma simples aqui, ó, suporte, resistência, trabalha aí, ó. Chegou aqui, você comprou aqui, limite seu stop ou limite seu stop, né? Para pelo menos você ganhar um pouquinho aqui, fazer um parcialzinho e tal. Faz a coisa do jeito simples, tá? Enquanto ele ainda está subindo, você está vendo que não está conseguindo dar vendas. Outra coisa, você viu que começou o dia, tá? Olha a força, olha o tamanho da força. Eu vou medir a força aqui, ó. Olha os candles de força aqui, ó. Os candles de força do dia, da compra. Olha o tamanho desses movimentos. Olha o tamanho desses movimentos. Olha o tamanhão desses movimentos. Olha aqui. Olha em relação a vendas. Olha que básico. Olha que básico. Olha lá. Ó. O que está acontecendo? Quem está maior aí? Aqui começou a ficar o quê? Começou a equilibrar o negócio. Zona neutra. Mercado não tendência de alta, uma zona neutra podendo continuar a tendência de alta se ele romper. Se não, você tem uma reversãozinha aqui com alvo aqui nessa região aqui. Tá? É isso aí, pessoal. Tem que aprender um pouco aí, porque daí você vai lendo o mercado, melhora a leitura de mercado, melhora seus pontos de trade, evolui, cresce no trade e para de perder dinheiro, tá? E aí para de contra o preço, tá? A gente tem alvos aí, né? Se ele romper, a gente vai buscar alvos maiores, tá seguindo a tendência aqui, ó. Não tem, ah, vai fechar isso, vai fechar aquilo. A gente não trabalha com setup, a gente trabalha com leitura de mercado, porcentagem. E a gente segue o quê? Só ganha dinheiro assim, todo dia, fazendo certinho, porque segue rigorosamente as estratégias, tá? Então, você, hoje, esse vídeo do rotina do trader é para justamente entender o seguinte: se você acha que está difícil, às vezes não está encaixando o quê? Algum seu sistema operacional não está encaixando alguma coisa. Você meteu um monte de médio, um monte de coisa, e você não entende a função de tudo isso aí que você colocou no gráfico. Eu olho isso aqui com o gráfico sem nada, eu já entendo o que eu quero fazer. Lógico, depois eu vou colocando uma linhazinha ou outra para melhorar o quê? A minha expectativa de expectativa. Você não vai ver, ah, é certeza. Não, minha expectativa de alvo, tá? Minha projeção de alvo, minha probabilidade de ganho melhorar, aumentar, diminuir meu risco no mercado. Ninguém tá falando assim, vou. Por quê? Se todo mundo tivesse certeza aqui, ó. Todo mundo tivesse certeza do mercado, tava todos espertão botando aqui 10 mil contrato aqui, ou o dinheiro tivesse, que seja lá, se o cara é um nado ali, tem mixaria de dinheiro, o cara tem 20 mil, nem 20 mil, vamos ver, milão. Ele bota todos os contratos aqui e sai lá em cima. Ah, ó, hoje eu fiz tanto. No outro dia, ele ia pegar o dinheiro desses, ele tem 1.000 reais. No outro dia ele já tá fazendo 5. Com 5 mil reais aqui, ele vai lá e no outro dia faz 30. Aí, cara, com um mês ele tava bilionário. Seria isso. Em tese, né? Se o cara sabe tudo, faz tudo, alavanca tudo, não é assim que funciona o mercado. Mercado a gente tem que administrar nosso dinheiro, fazer a coisa de forma correta, honesta, com a gente, com a nossa conta, para obter o resultado diário. Tá bom, pessoal? É isso aí. Ah, tá 9 mil reais porque eu fiz aqui, ó. Mil e poucos aqui ainda. Só um tradezinho leve, bem levezinho no dólar. Tô só testando as estratégias aí que eu vou passar aí no presencial, né? Mostrar pro pessoal a quantidade exata aí. Pra galera começar já fazer o presencial e já obter uns resultados legais. Tá bom? É isso aí, pessoal. Espero que vocês estão pegando alguma dica, alguma coisa. Se às vezes você tá achando o mercado tá difícil, calma. Tem dia que é difícil, tem dia que o mercado flui melhor. Vai se acostumando com isso aí. Isso aí faz parte da sua rotina, do seu dia a dia, tá? Mas você tem que o quê? Tá defendendo seu capital todo dia para você fazer dinheiro, tá bom? Sucesso para vocês, tamo junto. Precisar, entre aí no Instagram, @ShakeTraderPro, ou entra lá no
no EAD, www.shanktaderpro.com.br. Se você tem interesse de fazer o presencial, a gente ainda não abriu as vagas, já tem bastante gente na expectativa, já tem bastante gente que já reservou hotel e tudo mais. Então, a gente vai abrir já as vagas já essa semana. Então, eu vou deixar aí lá no Telegram, no Telegram não, ali no Instagram, tem o grupo do Telegram pro presencial. Lá você entra lá, tem as informações e a gente se encontra lá em São Paulo, o maior presencial de traders do Brasil, top, com estratégias top. Aguardo vocês lá, tamo junto e a gente se encontra aí todos os dias aí no EAD, pessoal. Um abraço e vamos todo dia atrás do nosso dinheirinho, tá bom? Valeu e até a próxima.